Boa sorte. Ok, coconut man, moon hats, and we. Like everybody's got a price. I want it out of sleep at night. When the seal comes first and the truth comes second, just stop for a minute. Smile, why is everybody so serious? Addicts so damn mysterious. You got shades on your eyes and you're so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we'll be with you love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. And about the, oh, cha-ching, cha-ching. About the, oh, yeah, yeah, but blame. Eu fico assim emocionado, é normal. Olá! Olá! Rui, como é que te chamas? Mariana. Oh, Mariana, que fixe, Mariana! Adorei. Obrigada. Eu acredito que os meus queridos mentores não viraram porque as equipas começam a ficar realmente muito lutadas, mas eu tenho a certeza que eles adorariam ter virado porque tu foste extraordinária. Obrigada. Bem-vinda da Voice Kids. Obrigada. Realmente começa a ficar difícil. Mas estou muito feliz por tu cá ficares e bem-vindo ao The Voice Kids. Obrigada. Tá bom? Fizeste também o Anselmo dançar. Ele estava louco, ele olhava para mim assim, você não vai carregar, eu também estou no limite da minha equipe. Mas é uma das poucas cantoras, dos que cantaram até agora, que resolveu cantar uma música com swing. Com swing, como é que vocês falam aqui? Swag. Fish. Gira, eu estou a aprender. Meu português, eu me enrolo todo, até para falar, porque eu não sei se eu falo português de Portugal, porque eu também não sei falar direito. Português do Brasil. Parabéns, Mariana, bem-vinda ao The Voice Kids. Obrigada. Bora, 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 bora. Bem-vinda. Uou, estou super feliz. Estou doida para te ver cantar, doida para te ver cantar. Até já, Mariana, que gira. Até já, diverte. Obrigada. A Raquel Tavares conquista a segunda voz da noite. Foi a única